Eu acho que eles estão mais para norte, ali para o meio. Podes segurar aqui se eles tentarem dar rota e está alguém ali. Pois não sei. Eu não sei. Está ali um gajo? Está ali? Acho que. Está ali. Calma, double snipe quando eu descer. Calma, calma. Agora, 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 agora! Oi, matei. Bem, bem jogado, bem jogado.